Então, eu hoje vai comer ossos. E a professora com os ossos, poças? Tenho os dentes bem afiados. Por acaso tem cara de cão? Tens os dentes bem afiados. Eu devia dar uma Professora, coisa da minha hoje cadela. saiu um sangue da boca, portanto Ai, imagina. coitado. Quando aquela. Até não pode comer. Nem sabe o que é que vai perder. Isso é aquela porcaria, tinha aquela parede que eu tenho que começar para dormir. Fui buchar e. Meus senhores, estamos encastrados. Estou a conta. Horrível. Só de imaginar. Estas células enchiam as coisas. Oh, sim, já queria. Que é para a gente mandar para o Museu do Estudante. Hã? Para mandarmos para o Museu do Estudante. Ah, bom. Célula da. Célula da Universidade de Coimbra. Estamos de cana. No quarto. A pessoa está presa. Estão aí. Estão aí no quartinho. Estávamos a pensar seriamente em ver se cabriam aqui os TAVs. Foi? E penso que sim, tem espaço. A sério? Para ficam no pé. Não, há espaço. Oh, esses vão ser todos escolares. Ficam em pé. Ah, é? Ou você pode escolher. Ah, eu sei, por exemplo, assim um bocado. Avantajados. Avantajados, mas eles haviam de estar armados. Você pode escolher. Alguma coisa aí para cima? Não, fecha. Tudo com ventos e vê-se várias torres de igrejas. Chão, até lá ao fundo. Aquele chão, edifícios recentes. Não, há uns. Não, não são edifícios recentes. Os telhados estão. Os telhados estão arranjados. Há coisas que estão. Que são militares.
Mas há a igreja, há mesmo igrejas. Depois, a parte dos... Mantendo a mesma edificação, então? Sim, sim, mantém. É muito interessante, porque nós daqui é que temos realmente essa perspectiva. Temos, por exemplo, até a Caixa Geral de Depósitos, que eu já não estou a ver se é toda nova, se é um edifício todo novo, ou se ainda mantém algo da traça antiga. Estou fazendo quase... Foram ali até ao cantinho. Estou a fazer uma marcha ou é pessoa minha? Não. Há aqui hoje... inclusivamente há uma coisa que é um encontro. Como é que deve usar o software? Areias tomamos o banho, contói, otói, laré, otói, lará, e este para mim, e este para cá. Não. Luís Alberto, para a explicação deste banho, pá, explica a higiene daqui das freiras. Então, pois as monjas eram muito asseadas, tomavam banho, de inverno, de 15 em 15 dias. Na altura, já era... De inverno, mês a mês. Desculpa, de inverno, mês a mês. E de verão, de 15 em 15 dias. Na altura ninguém tomava banho. Na altura lavavam-se no rio quando iam lavar a roupa, aproveitavam e também se esfregavam um bocadinho, principalmente os pés. Mas não, pois. Nunca se E por isso tinham sempre uma boa pele, uma pele sempre bem nutrida. Ah, são os dois. Não é com porcaria, é com o óleo que a pele deita. Com óleos naturais. Com gordura natural. Cheia de colagênio, não é? Claro. E por isso não é difícil.